Oi, Oi, tudo bem? tudo bem, E você? aí, gatinho, tudo bem com você? Eu tô bem. Sabe quem tá falando? Sei. Duvido que você sabe. Ah, claro que eu sei, ué. Então, qual que é o nome do vídeo que eu lancei hoje? Fã clube. Ah, tá. Entendi. Você já tá esperto, então. Já assistiu, já? Eu já não acabei de acordar, mas... Não, pelo amor de Deus. Tá Então, na playlist. então corre lá pra assistir, viu? Tô te ligando só pra cobrar. Amo você. Um ótimo dia. Como você se chama? É, Oh, porque você tá falando assim comigo. Não fala assim comigo. Como é que você não sabe quem é? quem? Não é possível que você não saiba quem é. Não é possível. Não acredito nisso, não. Como assim você não sabe quem é? Eu sou uma pessoa que tá lançando um vídeo hoje de uma música. Maria Mendonça. Ela mesma. Meu Deus. Oi, amor! É isso, gente. Escolhi alguns aleatoriamente. Espero que vocês tenham se divertido aí. E eu quero saber de você agora. E aí, quer receber uma ligação hoje? Eu quero fazer mais 3 ligações pra agradecer que você assistiu o vídeo de fã-clube. O que acontece? Vou olhar os directs aqui e você vai me mandar o print de você assistindo o vídeo no YouTube. Vou deixar o link aqui de novo pra você. E vai me mandar o seu número. E aí eu vou escolher aleatoriamente também 3 pessoas lá e vou ligar até o final do dia. Combinado? Então beleza, te espero. Fim de semana de shows em Minas Gerais. Cachaça regional, queijo canastra, pão de queijo, feijão tropeiro. Expectativa, deixa você realidade. Conhecer, festival de amor e prazer. Meu coração fez um fã-clube só pra você. Oh, meu amor, eu vim aqui só pra te ver. Meu coração fez um fã-clube só pra você. Depois do show na cama que cê deu, meu coração fez um fã-clube só pra você. Oh, meu amor, eu vim aqui só pra te ver. Meu coração fez um fã-clube. Às 11 horas, hein? Lançamento do vídeo de fã-clube que tá lindo demais. Vamos ver. E volta e meia eu volto lá sozinho. Eu tiro a roupa, eu choro e abro um vinho. E a roupa de cama pode até... Meu coração fez um fã-clube só pra você. Depois do show na cama que cê deu.